Olá pessoal, beleza? Estou aqui para apresentar meu spindle começou a apresentar um problema de fazer um barulho, tipo um chiado. Aí eu resolvi abrir aqui, fiquei impressionado com a quantidade de poeira que tinha dentro dele. Olha, pra vocês verem aqui. Ó, muito, mas muito mesmo. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aqui para explicar aí, passar uma dica aí pro pessoal ficar de olho, sempre fazer a manutenção preventiva aí do spindle. Esse aqui, o meu, é um spindle de 500, esse spindlezinho chinês. Aí eu vi na internet alguns dizendo que o spindle sem escova, com escova. Esse aqui, ele tem as escovas, porém interna. Vou dar um zoom aqui, vou mostrar aqui pra vocês. Olha, vocês podem perceber aí. Eu tinha uma suspeita que eu achava que ele era aqueles motor brushless, mas ele tem escova assim, uns carvão aí, mas não afeta em nada, tem um desempenho muito bom. Aqui o rolamento dele aí, pinça R11. E é isso aí, galera, só ficando a dica aí, sempre faça a manutenção preventiva aí do spindle. Esse meu aqui, essa poeira acumulou com pouco mais de 3 meses de uso. Olha pra vocês verem. Então, vocês sempre tem uma dica, que ele tem um furo aqui, ó, que eu acredito seja o único meio de entrada dessa poeira. É através desse furozinho aqui, ó, lateral. Eu não sei se pode tampar ele ou não, mas valeu aí.